Sônia viaja Jara. Viagens frequentes de ministra de Lula rendem apelido no governo, afirma a revista. Ministros apelidam colega de Sônia viaja Jara. Sônia Guajajara, ministra dos povos indígenas, foi repreendida por até mesmo por Lula, devido às inúmeras viagens que realizou em seu cargo, porém, manteve sua postura. Ela irá ministrar uma palestra em Cartagena das Índias, na Colômbia, nos próximos dias. Seu apelido entre os ministros, embora malicioso, já é Sônia Viaja Jara. Pois é, essa é a ministra dos povos indígenas do Brasil, fazendo muito pelo seu povo, viajando incansavelmente para promover a causa indígena. Em Cannes, no Festival de Cinema, em Nova York, em Paris. Afinal, o que os povos indígenas realmente precisam é de uma blogueira turística para resolver questões de como racismo, preconceito, violação dos direitos das mulheres, e falta de acesso à saúde e serviços públicos, e uma alimentação escassa e desnutrida, e isso sem mencionar os outros inúmeros desafios. Tudo isso só me faz ansiar por 2026, para que esse ministério, que nunca deveria ter existido, desapareça de face. Enquanto isso, ministra, desfrute de suas viagens. Afinal, quem está bancando tudo isso é o povo brasileiro. Ai, que beleza! Um aviso do futuro, Sônia Viaja Jara. Aproveite enquanto pode, porque 2026, talvez suas viagens cheguem ao fim.